Aqui quem fala é Marcos Vinícius, eu sou de Teresina, Piauí, tenho 33 anos e estou classificado na prova da Polícia Federal com 68 pontos líquidos. Só tenho a agradecer ao Evandro Guedes, a todo mundo aí da coordenação, que sempre teve muita atenção com o aluno, sempre teve bastante preocupado com o resultado. E vamos que vamos!